Chegando o comboio em Trinidad. Até aqui 600 quilômetros. Rodando a noite toda. Amém. Você manda essas imagens para mim? Sim, senhor. Tá? Sim, senhor. Gente, não tira a coisa para ir tomar banho que não tem. Não tem nada. Banho, rapaz. Toma um café e vamos embora. Não tem água.